Virar uma volta tão boa, mas volte razoável mesmo pra largar em quarto. There's the flag. It's over. Tentar manter o ritmo, tentar ir pra cima da galera da frente vai ser difícil, mas simbora. É isso aí, tentar não errar a largada, pelo menos largar razoável pra não perder posição. Promete você pega até o final por causa do vácuo, tá? Aprender a largar ainda, hein? Car on your left. Keep to the right. Clear. Right side. Keep to the left. Clear.
Delay, hold your line. Clear. Got 5 laps to go. Thank you.
side. Still there, hold your line. Keep to the right. Clear on the left. Still there, hold your line. Clear. Right side. Clear on the right. Entendi, não. Realmente não entendi. Two left to go. Two to go. Flag this time. Thank you.
left side. Clear on the right. Cuidaça, galera. Uma pena ali ter tocado no Pedro. Não entendi, eu tava pelo lado de fora. Pareceu pra mim que ele fechou um pouco a linha, mas cuidaça pegada. Todo mundo muito embutido. Espero que tenham curtido. Não esquece, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Bora só ver o que aconteceu aqui comigo com ele. Realmente não... Foi se respeitando aqui direto. Voltei do lado, ia fazer essa curva aqui normal. Mas ele me espremeu aqui. Não sei se ele achou que eu não ia fazer. Entendi, não sei se ele achou que ia fazer na minha frente. Entendi. Realmente pareceu que... Acabou dando netcode também, né? A internet da gente tá bem de fora, né? Deu um netcodezinho aqui, bem leve, mas mesmo assim, galera, ficou muito perto. Deu espremida na minha linha, acabou dando um toque ali na traseira. Mas eu fiquei bem na minha linha mesmo. Tipo... Ia contornar por fora, normal. Fazer frenagem, tudo tranquilo. Mas é isso, galera. Cuidaça. Pena aí pro Pedro. Realmente uma pena aí pra ele. Pedi até desculpas. Valeu, galerinha. Falou, até a próxima. Fui.